Esse docudrama, ele é um resultado da formação, interpretação e produção de vídeos patrocinado pela Rede Anísio Teixeira, Secretaria de Educação. E fazemos uma formação de 15 dias e depois o resultado dessa formação é um produto do audiovisual. E a gente sempre discute com a comunidade, com a escola, com os participantes, os envolvidos direto, o que é que vamos fazer durante o processo. E por acaso um dia eu estava numa dessas ONGs de lá, de Olivença, e eu peguei o livro de Catu, que é um professor, ele é índio, é professor, e o livro é dele, de um outro professor, Cazé. E aí ele começou a me falar desse livro, que eu não conhecia, me falar do Caboclo e Marcelino, aquilo deixou assim, poxa, vocês têm um herói, e vocês só têm esse livro, vamos botar no audiovisual. Aí, nesse mesmo dia, fizemos uma reunião à noite lá na minha casa, que a gente alugou uma casa para fazer essa, para ficar lá durante um tempo. E aí, conversamos com os professores, com os alunos envolvidos, assim, havia umas 10 pessoas, mais ou menos, e decidimos que seria o Caboclo e Marcelino essa formação, essa produção. E assim o fizemos. E o processo foi um processo, assim, desgastante, porque a escola, ela é situada dentro de uma aldeia que é muito distante de Olivença. É tipo uma hora e meia indo de 4 trações, né? Barro, chuva e lama, e o carro para. Mas mesmo assim a gente conseguia chegar lá com todas essas dificuldades. E então, assim, os alunos que são índios e alguns também não índios que moram na cidade, participaram não só como atores, mas como na produção, e foi muito bacana. Eles todos opinaram, eles participaram diretamente, e nós construímos juntos o roteiro. À noite, terminava as aulas, a gente ia para casa e dizia, vamos falar disso, vamos falar daquilo. Algumas coisas eu provocava, como eu tinha uma curiosidade pessoal, já que eu não sou da área de história, era em saber de que forma os índios perderam suas terras. Como se deu isso praticamente? A gente sabe que os índios tomaram as terras deles, mas de que forma que isso acontecia? Uma das formas era o endividamento dos índios, né? Os índios começaram a comprar coisas fiadas nessas, que tinha um nome que eu não lembro agora, nessas quitandas que nós conhecemos. E a partir daquilo ali, eles começavam a se endividar e não tinham como pagar. Eles não tinham uma renda, né? E eles passavam a pagar a partida com as suas terras. Isso me incomodou muito. Poxa, vamos falar disso também. Assim como eu, que não sabia, outros também não sabiam. E a gente precisava colocar isso na história. E fizemos algumas cenas, né? Construímos juntos com o professor Geraldo, que já estava presente lá. E aí produzimos essas cenas. Então foi assim, um apanhado de cenas, de situações, dentro desse contexto de ficção e documentário. Falar da figura do herói Caboclo Marcelino era importante porque a gente conhece muito da cultura branca, da cultura não indígena, a gente conhece todos os nossos heróis que temos aí. Mas eu não conhecia um herói índio, indígena. E o Caboclo Marcelino foi um achado, assim, para mim, muito importante, para mim como não índio, e para eles muito mais. Eles não tinham como divulgar isso, eles não tinham como dizer quem era o Caboclo Marcelino. E Caboclo Marcelino foi o cara que foi criado por uma família não indígena, aprendeu a ler, aprendeu a escrever e voltou para sua terra para lutar pelo seu povo. E ele começou a ser perseguido por isso, né? Ele começou o Estado perseguia ele a ponto de, não se sabe o fim verdadeiro do Caboclo Marcelino, mas ele está no imaginário da população indígena, que ele está lá vivo, continua vivo por aí. Então isso era importante para a sociedade, de modo geral, e para a comunidade indígena, ter esse herói registrado em audiovisual, para que isso seja usado na sala de aula com os alunos indígenas e não indígenas. Então acho que essa é uma forma muito importante, já que vivemos nesse meio, nesses dias audiovisuais.